colecionador de skins de CSGO que em 2017, além de raspar esses dois adesivos aqui que estavam na minha Desert Eagle, hoje não estavam mais, ele também fez diversos crafts envolvendo 4 iBuy Powers, 4 Titans. Esse cara aplicou um monte de adesivos lá em 2017, criando skins insanas. Algumas dessas skins hoje ultrapassam até R$1 milhão. E eu encontrei o canal do YouTube desse cara, onde ele mostrou os crafts que ele fez, e eu achei muito interessante compartilhar aqui com vocês. Parem, parem. O sacrifício por skins caríssimos já não vale a pena. Agora temos o K-Drop. Boa! Ah? Ah! Ah! K-Drop. Skin caro é mais simples do que pensas. Apesar de ainda ter um inventáriozinho interessante, ele hoje não é mais um grande colecionador de skins de CSGO, vendeu 99% das skins dele. Hoje em dia, esse cara coleciona mais relógios de luxo do que skins de CS. No perfil do Twitter dele tem diversas fotos de relógios muito caros, Rolex, Audemars Piguet, Richard Miller, o cara tem de tudo. E ele também é um colecionador de sneakers, pelo jeito ele tem Nike, Adidas, ele tem de tudo. Hoje em dia ele gasta mais dinheiro com tênis e relógios, mas em 2017 ele gastava muito dinheiro em skins. Olha só em alguns momentos como que era o inventário desse cara. Tipo, vários Titans, Wizom, Alp Dragon Lore Souvenir, AK-661, M4-1S com 4 barpars. O inventário desse cara era recheado em 2017. E ele postou no YouTube diversos vídeos fazendo crafts. O primeiro que a gente vai analisar é o craft em uma Dragon Lore, que ele acabou aplicando iBuy Powers, galera. Esse cara fazia uns crafts muito insanos. Basicamente, nesse craft aqui, ele fez a Dragon Lore com 4 iBuy Powers holográficos. E ainda naquela época, essa Dragon Lore tinha o menor float do mundo. Hoje em dia, essa Dragon Lore foi emprestada pro Simple, e bem provavelmente ele vai jogar o Major de 2022 com ela. E tá aqui o craft que o cara fez ainda quando o CSGO tinha aquele inventário antigo, né? Esse design antigo que eu achava bem interessante, sinceramente. O craft da Dragon Lore aconteceu em 2016, mas em 2017 ele fez muitos crafts, começando por essa AK Vulcan, onde ele aplicou 4 Reasons. Hoje cada um desses adesivos custa 200 mil, um pouquinho menos do que o iBuy Power, que custa 220 mil. De qualquer forma, lá em 2017 ele tava fazendo essas doideiras, skins que hoje custam quase R$1 milhão. E aí tem algo interessante que ele fez também em 2017, ele pegou uma AK Headline que tinha 4 iBuy Power, só que um não era holográfico, aí ele raspou esse iBuy Power que não tava fazendo tanto sentido, né? E aplicou um 4 iBuy Power holográfico, completando assim a AK Headline. Muito louco, mano. Esse cara tinha muitas skins boas, ele tem bom gosto gigantesco. Esse próximo craft aqui que ele fez, pra mim, foi o melhor, provavelmente. Na real, tem muitos crafts bons. Mas ele craftou a Vulcan 4 Titans. Vocês sabem como que eu gosto dessa skin. Quando ele tava craftando ela lá em 2017, eu diria que custou, sei lá, talvez uns $10 mil pra comprar esses 4 adesivos. Acredito que devia estar custando isso daí na época, uns $2 mil ou $3 mil o Titan. Então, sei lá, naquela época ele tava craftando essa skin aí por uns R$40 mil, né? Que o dólar também não tava tão alto. Hoje, essa AK-47 vale mais de R$800 mil. E realmente, foi lá em 2017 que muitos desses crafts aconteceram. Eu achei legal desse cara ter gravado todos. Tem mais um craft que ele gravou aqui que eu também achei legal, porque eu acho que essa USP é muito bonita. A Orion com 4 Vox. Essa é hoje uma skin que custa aproximadamente uns R$150 mil. É muito cara por ser uma USP, e ele craftou uma em 2017. E agora, um dos crafts que eu achei mais interessante dele ter feito, ele pegou uma Alp Medusa que já tinha um Titan holográfico no scope, aplicou mais 3, completando o craft de uma das alps que a comunidade de skin CSGO considera ser uma das melhores alps do CSGO, Medusa com 4 Titans. Mano, o cara craftou tudo. Alp Dragon Lore 4 iBuy Powers, Alp Medusa 4 Titans, AK Vulcan 4 Titans, AK Headline 4 iBuy Powers. O cara craftou tudo, mano. Aparentemente, em 2017, ele também tinha outras skins iradas, tipo essa M4-1S com 4 iBuy Powers holográficos, uma Karambit Blue Gen que ele tinha emprestado com um amigo chinês, uma AK-66 com 4 Titans holográficos. Detalhe, essa daqui é uma Minimal Rare Stat Track, uma skin que hoje estima-se valer aproximadamente R$2 milhões. Se esse cara tivesse guardado todas essas skins até hoje, provavelmente ele teria um inventário de uns R$10 milhões. Ele tinha muitas skins iradas, e eu achei muito interessante descobrir esses vídeos de
2017, vendo ele craftar alguns dos itens mais caros que já existiram no CSGO. Vou deixar aí indicado para vocês o vídeo onde eu falo a respeito do adesivo que ele aplicou na minha Desert Eagle Blaze lá em 2017, também ele raspou alguns adesivos. É só clicar aí no vídeo para você acompanhar e a gente se vê na próxima. Tamo junto, falou!